A busca por mais conhecimento fez com que professores da Unify viajassem até a Água de Lindóia, onde puderam prestigiar o Congresso Free Mind. Professores da Unify participaram, pelo segundo ano consecutivo, do Congresso Internacional Free Mind, que em 2019 foi realizado em Águas de Lindóia. Foi muito interessante, nós ficamos imergidos durante 2 dias aqui, com esse curso intensivo, que nos trouxe muitas novidades, e aí acho que a gente vai poder transmitir isso para a nossa comunidade, porque afinal de contas, dentro da nossa instituição, a nossa real importância é os nossos alunos e a comunidade que nós vivemos. Então a gente está querendo trazer todas essas novidades para serem aplicadas no cotidiano das pessoas. Com o tema Perder o Futuro Seria uma Droga? Qual o impacto do álcool e do tabaco junto aos nossos filhos? O evento reuniu mais de 3 mil pessoas que tiveram a oportunidade de participar de 12 palestras internacionais e 39 nacionais, além de painéis temáticos e salas de bate-papo. Nós tivemos oportunidades de fazer reuniões, né, com pessoas da área, tanto do Brasil quanto de fora. Tivemos oportunidade de ver estudos mais recentes relacionados principalmente às questões de álcool e de cigarro, né? Porque quando nós falamos em fazer, né, prevenção dessas questões, elas não são questões morais, né, dentro da faculdade, mas são questões de saúde pública. Fizemos também vários contatos importantes tanto para a área de apoio, colaboração com a nossa instituição, né, e parcerias, possíveis parcerias. Com o objetivo de alcançar ainda mais pessoas, os organizadores do Congresso convidaram a TV Unify para realizar a transmissão ao vivo das principais atividades do evento, por meio de lives nas redes sociais. As drogas surgem como a ponta de um iceberg na atualidade de uma humanidade que não aprendeu ferramentas de gestão da emoção. O que indica que a educação mundial está doente, formando pessoas doentes para uma sociedade doente. A participação dos professores da Unify na edição de 2018 gerou frutos. E o congresso deste ano tende ainda a dar mais resultados em 2020. No congresso do ano passado, nós conhecemos as ideias do Free Mind, conhecemos o ISUP, que é um órgão internacional, né, de colaboradores na área da prevenção. Então, do primeiro congresso, nós já criamos o LAPEP na nossa universidade. Então, hoje nós temos um laboratório de ensino, de pesquisa e de extensão na área de prevenção de drogas. Mais um ano aí que a gente veio adquirir conhecimentos, né, na área principalmente relacionada à prevenção, ao uso e abuso de substâncias psicoativas, né? O congresso ele foi realmente muito produtivo esse ano novamente. Nós contamos com palestrantes importantes, tanto nacionais quanto internacionais. Além das palestras, tiveram várias mesas redondas e reuniões com diferentes personalidades, né, inclusive com o ISUP do Brasil, o ISUP internacional.